Thiago, hein? Thank you.
pesquisa era mais forte que o meu? Vai ter como? É. Vai ser bizarro. Ele foi um pouco mais rico que o Tex. Vai, ó. Vai, pesquisa é a melhor volta na casa. Uma delícia. Vamos, braço! Vamos, braço!
Vai, um minuto, porra. Dá uns leve com espaço, hein? Tá.